Fala pessoal, PG aqui para vocês. Hoje nós vamos trabalhar a Twitchbait, a Lips Twitchbait, para roubá-lo. Vocês vão ver que é uma isca fantástica. Geralmente o pessoal não gosta muito do Twitchbait para roubá-lo, mas para tucunaré pega muito, a gente sabe muito bem. Pega demais, dá para fazer uns trabalhos muito loucos com essa isca. Mas essa aqui, devido ao equilíbrio que ela tem, a forma nela, né, alongada, essa parte alongada embaixo, e principalmente o equilíbrio que foi feito nessa isca, é uma isca que dá e dá muito bem para você trabalhar para roubá-la. Você vai ver que dá para você fazer bastante tipo de trabalhinho legal com ela e funciona bem. Se tiver peixinho ali, vocês vão ver que vai subir. Vou mostrar para vocês. É uma isca bem levinha, lembrando, equilíbrio da vara nesse ponto aqui é importante. Aqui eu estou com a vara Angler 12 libras, linha de 15 libras e também estou aqui com um líder de aproximadamente 16 libras, se não me falha a memória, tá? Vou arremessar ali na galhadinha, dar uns 2, 3 trabalhos para você. Depois vou mostrar o trabalho também na mão, para vocês terem uma ideia. Vamos lá. Mas antes de continuar com o vídeo, rapidinho, 3 recadinhos, bem rapidinho mesmo, garanto, prometo para você. Seguinte, já está pronto o PDF com várias dicas maravilhosas em relação à pescaria de roubá-lo e é gratuito. A descrição para você baixar o PDF gratuito está aqui, ó, no vídeo. Clica lá embaixo. Outra coisa, não esquece de visitar nossa loja virtual www.espaçopesca.com.br www.espaçopesca.com.br sem o cedilha. E desce aí, se inscreva no canal se você não é inscrito e deixa aquele like pra gente que é muito importante. Pra você não custa nada, mas pra gente é importantíssimo. Valeu, volta pro vídeo lá, um abraço. Ideia. Vamos lá. O peixe, tá vendo? Você vê que ela é uma isca, ela é twitchbait, mas ela você consegue fazer o trabalho da chamada nela, né? Essa explosão que essa entrada na água, espalhando água, que o robalo gosta tanto. E você consegue inclusive fazer um trabalho embaixo da água, como se ela fosse uma meia água de verdade. Ela tem o equilíbrio que ela joga pro lado, né? Então transforma ela numa twitchbait diferenciada. Ela é muito, muito interessante essa isca, mesmo para você que vai trabalhar com a isca. Trabalhar um pouquinho mais rápido, vamos ver se o mesmo peixinho sobe de novo. Vou trabalhar ela mais rápido agora. Vamos de novo, dá um pouquinho mais para cá agora. A diferença dessa isca, por exemplo, o estique tradicional, é que para você, por exemplo, fazer essa entrada dela na água, o toque tem que ser um toque menos seco e mais longo, tá? Por quê? É uma twitchbait, o pitão fica na cabeça. Para você fazer essa entrada, você tem que imprimir um pouquinho mais de força, mas ela funciona, dá para você fazer, trabalhar ela na chamadinha, dá para trabalhar, e dá para você trabalhar ela como uma twitchbait normal. Inclusive, com a diferença das twitchbaits normais, que ela acaba... rebolando para o lado, que a gente chama de vaca louca, né? Então é uma isca muito boa, uma isca que funciona muito bem. Então o trabalho na vara é esse aqui, ó, tá? Você deixa a linha frouxa, o toque é um pouco mais longo, tá vendo, ó? Tá? E aí você vai imprimindo esse trabalho. Vou arremessar de novo e fazer de novo para você ver. Vamos lá, ó. Então é isso aí pessoal, essa é a Twitchbait da KV. Essa aqui é a cor 8, é uma cor muito legal, tá? Cor fantástica, transparente com rosa. É uma isquinha
que vale muito a pena. Tucunaré, ela é consagradíssima, mas para roubá-lo, vocês viram que subiu roubá-lo, ela funciona e funciona muitíssimo bem. É o jeitinho de trabalhar ela, que é um pouquinho diferente do que você trabalharia um stick e do que você trabalharia uma isca de meia água. Valeu, pessoal!